não muda, né? Impressionante. Há 5 anos que eu não venho aqui, mas não mudou nada. É Ipanema? Copacabana. Copacabana. Ipanema, seu rodado, seu louco. Look brother, it's one of full beliefs. Antes, Jorge Vecino, Homem-Aranha. Let's get down, let's stick with you. So you can go to the beach, I can go to the beach, just is it free or do I have to pay for a place? No, you have to pay for nothing. Ele pergunta se tem que pagar por alguma coisa na praia, não, praia pública. Não, diga ele o seguinte, que existe serviço. There is a service. Que é muito bom. Which is very que good. É esse pessoal que fica com essas barraquinhas. You see those people with those shacks? Então, uma cadeirinha, R$3. One chair. The price for one chair is R$3. Uma barraca. Only? Okay. Mais R$3. One sun block, there'll be R$3. Sunshade. E o cara que serve ali, pô, fica tranquilo. É melhor do que... Ele não tem, claro, que tá indo fora, mas... É melhor do que você sair de casa com uma barraca. Quando vem pra praia, eu não venho com nada. He said that when he comes to the beach, he brings nothing, you know? Aí eu chego aqui, eu alugo, pego a cadeirinha, alugo, pego a barraquinha. Rent a sunshade. $5, sei lá, e paga isso tudo. And he spends $5 or R$15 approximately. He pays everything. The drinks. Even the drinks? Sim. As bebidas também, né? Drinks. Ele abre uma continha pra você.